Você acorda com o rosto cansado ou com dor na mandíbula? Muitas pessoas apertam ou rangem os dentes durante a noite sem perceber. E esse hábito ele pode gerar uma tensão na musculatura do rosto ou uma sobrecarga na tua mandíbula. Com o tempo, podem aparecer sinais como dor de cabeça, desconforto facial ou uma sensação de cansaço no rosto. Por isso, é importante observar esses sinais para cuidar da saúde da face. Você já percebeu isso em você? Então salve esse vídeo para lembrar.